Boa tarde, senhores pescadores. Hoje, domingo, já é meio-dia, pessoal. Um bom resto de domingo aí para todos nós. E a Maruasa. Estou aqui, pessoal, no bairro do Matão, em Vargem Grande Paulista, na cidade que eu moro aqui. Estou no laguinho onde eu costumo fazer uns vídeos aí, mostrando tilapinha, os cará, pegando e soltando aí para vocês verem, pessoal. E agora de tarde, como deu uma esquentada boa nesses 2 dias, resolvi vir aqui de novo hoje para ver se as ações aqui melhorou. Para ver se sai um peixinho maior ou se sai com a mesma frequência que estava saindo antes. Tem um colega ali, ó. Saiu para ir comprar um negócio, deixou aí na estraia dele. E eu cheguei agora, só tô com uma varinha, só uma varinha de mão, telescópiazinha, 2,70 m, com linha 0,25, um anzolzinho número 1, dois anzolzinhos, um chicotinho. E boinha zero. E vou usar a massinha aqui de pesqueiro. É sabor banana e mel, beleza? Que isso aí aqui eu mostro pra vocês no canal, pessoal. Tamo junto. Detalhe, pessoal, o rapaz que tá pescando do lado ali, ele tá juntando os carazinhos, as tilapinhas que já dá pra levar. E já pediu pra mim juntar pra ele se eu for soltar. Então já tem um cará guardado aqui, que eu não tava filmando ainda. E os que eu pegar agora adiante, os que for num tamanho que dê pra levar. Pequeno, mas que já dei para levar, eu vou juntar para ele. Se não, vou estar soltando. Beleza? Primeira, pessoal. Saiu a primeira margarida, pessoal. Ó, pessoal, mais uma. Assim solta, né? Olha lá, pessoal. Soltar. Lá, pessoal. Aí uma coisa é bom que Mais eu uma mesmo tilapinha. gostando de vir para os assuntos é que você vem e pega. Ele já se pega e pega daquele jeito, naquela hora. Agora eu fui encontrado assim, Ó, assim, pessoal. lindo e cai na água pronto. Mais uma, pessoal. Mais uma tilapinha, pessoal. Soltando toda, só maiorzinha dessas aí que eu vou juntar. Esqueminha de sempre, pessoal. Chumbadinha, carocinho de arroz. Dois anzolzinhos, um em cima, outro embaixo. Massinha bem pequenininha. Ah, pessoal, mais uma. 50% vai ter barriga. Vai perder tempo lá de pegar e soltar. Só mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Show de bola, pessoal. Pequenininha tá saindo bastante ainda, hein? Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Um anzolzinho aí no beicinho, hein? Olha, pelinha de nada. Olha lá, quebrando os vidros da igreja. Ó, tá bom. Vamos lá, pessoal. Mais uma, pessoal. Ó, pessoal. Essa aqui eu já tô juntando pro rapaz. Já comeu.
quase. Vamos lá, pessoal. Mais uma, pessoal. Só tá muito pequena. Mais um, pessoal. Vamos lá, pessoal, mais outro. Vou guardar aqui, depois a gente seleciona os maiores e solta os menores. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Caraca, pessoal. Ah, pessoal, caraca. Ai, pro frito, homem. Uma, pessoal. Vou tirar a barriga, pessoal. Aqui é tilapiona aqui. Tilapiona mesmo, não vou embora já. Só uma miudeza agora, pessoal. Entrou, tá doido. Pequenininha demais. Cadê as mães de vocês, minha cia? Pulou sozinha. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Toma disso. Vai passar mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais outra, pessoal. Mais uma, pessoal.
um, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma brigona aí, pessoal. Boa, pessoal. Caraca. Oh, escapou, pessoal. Ah, pessoal, mais outra, pessoal. Ó, pessoal. Um caraca, certeza, pessoal. É bom, ó. Olha lá. Vamos lá, pessoal. Carazinho. Brigão, pessoal. Bonito, hein? Ah, moleque. Olha, pessoal. Vamos lá, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Tijuco preto. Mais um. Daí ainda foi o bado. Já vou pegar a traíra igual eu peguei lá no. Lá em Sete Barras lá. Pegou um. Trauma que perdeu aqui. Caraca, esse é o tamanho do chineludo. Olha o tamanho do chineludo. Aí sim. Aí já dá meio prato. Sua mamita agradece, hein? Pequenininha, pessoal. É, pessoal, mais uma. Mais uma, pessoal. Pessoal, mais um, pessoal. Mais um, pessoal. Ó, pessoal, mais um, pessoal. Mais um, pessoal. Mais uma, pessoal. Ó, pessoal. Ó, escapou, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma aí, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma aí, pessoal. Vamos lá, pessoal. Mais uma, pessoal. Mais uma, pessoal. Você cansa mais do carro do que trabalhar. Ah, pessoal. Boa essa, né? Boazinha já, pessoal. Mais aquela dutra lá é foda. Mais uma, pessoal. Pessoal, vou estar encerrando esse vídeo com essa tilapinha. Tá ficando extenso já, pessoal. Beleza? Um bom resto de domingo para nós. Uma boa semana. Que Deus abençoe nós todos. Tamo junto, Amaro Asa. Até o próximo vídeo. Pessoal, aqui no bairro do Matão, bairro de Grande Paulista. Beleza? Um joinha aí com o dedo de massa aí para nós.